Olha só, pessoal, antes do vídeo começar, eu queria falar pra vocês que esse vídeo aqui, na verdade, não é pra ser uma lacração ou qualquer coisa parecida. Eu só quero compartilhar alguns pensamentos que eu tive depois de assistir um vídeo do meu amigo, Chico. E, na verdade, eu já tava pensando isso há muito tempo, só que é um tema, assim, difícil de abordar. Por isso que eu já falo, cara, não é lacração ou qualquer coisa parecida. E sim, pensamentos baseados em fatos que eu vou mostrar. Me responde de verdade, eu quero que tu comente aí. Quantos youtubers negros que tu assiste diariamente no YouTube? Eu posso te falar a verdade, mano? Eu, infelizmente, não acompanho nenhum. Eu não consigo parar agora e pensar e falar pra vocês assim, um youtuber negro que eu acompanho todos os dias, sabe, que aparece no meu recomendado e eu clico naturalmente. E eu acredito realmente que tem algo errado em relação a isso, que não é só comigo, tipo, não aparece só pra mim. Até vendo os maiores youtubers do Brasil, dos top 10 maiores canais do Brasil inteiro, consegue me dizer quantos desses canais aí são feitos por pessoas negras? Deixa eu te responder se tu não sabe. Na verdade, nenhum. Pelo menos não que eu saiba, cara, eu posso estar enganado. Só que aparentemente não tem nenhum negro nesse top 10. E talvez mesmo nem no top 15, assim. Agora me diz, tu sabe quanto que é a porcentagem da população brasileira que é negra? Segundo o IBGE, cara, 54%. Então como que no top 10 dos maiores youtubers do Brasil não tem nenhum youtuber negro? Sendo que na sociedade aqui no Brasil eles são literalmente a maioria. Os brancos, será que são mais inteligentes por isso que estão no topo? É claro que não, cara. Tem mais uma coisa que eu posso mostrar pra vocês que parece que é muito ilógico. Com certeza mesmo, pelo menos mais de 50% da população feminina também é negra, certo? E em relação a vídeos de maquiagem aqui na internet, vocês acreditam que eu pesquisando, cara, não encontrei literalmente nenhuma mulher negra com mais de 1 milhão de inscritos no YouTube? E sim, é claro que deve existir, tá ligado? Só que é muito raro. A maioria é branca que ensina como que se maquia. Isso não faz sentido, porque se tu tem uma pele que é mais escura, naturalmente tu vai procurar uma pessoa de pele mais escura pra te se basear, aprender, copiar essa maquiagem. Porque pelo menos nesse negócio, não faz sentido, pelo menos pela lógica, assim, tu assistir um tutorial de uma pessoa branca sendo negra, simplesmente porque tu não vai usar os mesmos tons de pele. Eu acho que pode até ter uma técnica diferente. E a mesma coisa ao contrário, sabe? Mas mesmo assim, como não tem youtubers negras grandes de maquiagem? Parece que não entra na minha mente como é que isso é possível. Será que o YouTube não divulga os negros tanto quanto os brancos, é isso? Ou o que que tá acontecendo? Eu tenho alguns pensamentos e, como eu tô dizendo, tudo isso que eu tô falando, cara, são pensamentos. Eu provavelmente mesmo não vou trazer a resposta de jeito nenhum. Só que eu quero achar a resposta com vocês. Eu acabei percebendo ao longo do tempo que talvez o algoritmo veja diferente assim os negros, como se fosse um nicho específico, e isso é muito estranho. Por exemplo, nicho assim, comunidade de comentário, nicho futebol, e também nicho negros. Eu tô falando sério, é basicamente só tu ver a recomendação. Na verdade mesmo, a falta de recomendação de canais com pessoas negras inseridas. Já que os negros são mais de 50% da população, naturalmente também seriam 50% dos canais. Mas não é assim, pelo menos não na recomendação. Mas isso aí a gente pode levar pra outro ponto também. Acontece que vários youtubers antigos, como por exemplo o Felipe Neto, eles tinham uma certa condição financeira já pra iniciar na internet. Porque querendo ou não, cara, tu tem uma câmera, um celular, tu já tá na frente de outras pessoas. Infelizmente, muitos negros podem ter um histórico de preconceito e tudo mais sofridos, que isso faz tender eles a ter menos capital do que os brancos. Então, obviamente, eles tiveram mais dificuldades pra entrar nesse mundo da internet, tá ligado? Imagina, então, isso no ramo da maquiagem, que tu tem que literalmente comprar as maquiagens, cara, que a gente sabe que é muito caro. Uma câmera legal também, iluminação. Não é algo barato de se começar assim, e claro, todo mundo começa aos pouquinhos, né? Só que, e quando tu não tem esses pouquinhos, o que que tu faz? Quando tu não pode insistir no YouTube por um ano até começar a dar um certo dinheiro? Simplesmente, cara, tu não tem esse tempo e tu não faz. Um dos únicos youtubers negros que eu conheço e já assisti muitos vídeos, cara, é o canal Abelha. E justamente ele acabou sendo reconhecido no começo porque ele sofreu racismo e fez um vídeo sobre isso. E assim que muita gente conheceu ele, porque o vídeo viralizou e se tratava de algo que ele tava sofrendo. Só que imagina se ele tivesse simplesmente continuado fazendo os vídeos normal ali e não tivesse feito aquele vídeo sobre o racismo. Ele certamente não iria crescer tanto, sabe, mesmo sendo literalmente a mesma pessoa, tendo o mesmo humor e sendo do mesmo jeito que as pessoas iriam gostar, tá ligado? Obviamente a gente não sabe se ele não seria recomendado em outro vídeo mais pra frente. Mas e se o algoritmo no YouTube realmente for assim, que bota os negros em um nicho só e não nos nichos onde deveriam estar? E se também, cara, sei lá, existe um racismo assim no subconsciente das pessoas e elas simplesmente clicam menos nesses vídeos também? Eu quero muito saber a opinião de vocês e por isso que eu não trouxe conclusão nenhuma, cara. Eu só trouxe pergunta, sabe? Eu fiz esse vídeo pra gente discutir isso. Por que que não existem tantos youtubers negros? Ou se existem, por que que eles não têm tanta visibilidade? Eu acho que é bem importante a gente falar sobre isso, então aqui tá meu vídeo, tá, gente? Se vocês quiserem ver a visão do Chico sobre isso, eu acho que vocês devem ver. Então o link vai estar na descrição, tá bom? E é isso, cara. Comenta aí, por favor, e tchau!